A partir de hoje já é possível financiar imóveis de até 750 mil reais com recursos do FGTS. A nova regra foi aprovada nesta segunda-feira e, de acordo com especialistas, dá mais poder de compra aos compradores. A Aurélio e a esposa se preparam há dois anos para sair do aluguel. Querem comprar uma casa com os recursos do FGTS, o Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. Com a mudança anunciada pelo Conselho Monetário Nacional, Aurélio agora vai poder financiar um imóvel maior, com mais estrutura para a família e melhor localizado. A gente agora vai conseguir um imóvel um pouco melhor, né, com uma possibilidade de é, dar uma parcela maior de entrada utilizando o FGTS aqui no Distrito Federal, nos estados de São Paulo, em Minas Gerais e também no Rio de Janeiro, o valor máximo do imóvel que pode ser comprado com recursos do FGTS chega agora a 750 mil reais. A mudança que aumenta as possibilidades de escolha para quem vai financiar a casa própria, segundo o Banco Central, atende às características do mercado imobiliário destas localidades. Nos demais estados, o valor dos imóveis que podem ser financiados com recursos do FGTS subiu de 500 Mil para 650 mil reais. As pessoas tinham capacidade de compra e queriam comprar aquele imóvel do sonho e esbarravam no teto e não conseguiam é, o financiamento. Então, com essa margem maior, é, atende principalmente a demanda dos imóveis em, em regiões como Brasília, Minas Gerais, é, São Paulo e Rio de Janeiro. Então, com isso você é, facilita a. a, a Contratação desses imóveis e as pessoas vão poder buscar aquilo que é o mesmo. Desde 2009 não havia mudanças no valor máximo do imóvel que pode ser comprado com recursos do FGTS. A medida está em vigor a partir desta terça-feira e vale apenas para os novos financiamentos.